fazer aqui troca da bateria do iPhone X, tá, gente? Bateria tá aqui, ó. Aparelho já tá desligado. Vamos fazer a abertura aqui, ó. Vamos esquentar a parte em cima aqui. O aparelho está aberto. Nossa, a bateria está inchada demais. Tanto vou ter pé do meu lado. Eu sou só minha mãe.
cadê?